Thank you.
Thank you.
nós punk na próxima 12 anos. Tomara que não seja o último. Tomara que a gente consiga fazer o alemão não fechar esse lugar aqui, que para nós é demais. Certo? Chamar um companheiro de muito das antigas aí pra tocar o fim! O fim! É o fim do mundo! We'll be right back.
Partir pro final aí. Depois tem o maravilhoso Cólera, Eterno Cólera e demais. O Alcer aí tocar do Jerpes. Bom, o Alcer voltar é sensacional, né? Ô Vlad, não pare nunca mais, hein? Queria agradecer as caravanas de Indaiatuba, as caravanas das pessoas que vieram de Buenos Aires. Our fucking friends from Germany, from Munich, from Verden! It's very great, foi muito bom estar aqui no 12ª edição do Punk na Páscoa. Pauleta demais aí no merchandising, Eterno Pauleta, Mr. Eric que sempre faz as capas e os posters, Pedrão que faz aí também ajuda, um monte de gente envolvida no festival desde muitos anos. Espero que não seja o último aí, né? Mas também se for, é agora, sabe por quê? Num país de intervenção, nós sabemos que eles não vão parar, não é a Previdência, não é o... essas merdas todas que vocês estão ligados, porque eles, nós, nem vocês, nem a galera ali, eles não vão parar! We'll be right back.
Yeah.